Fala galera, fala turma linda, é Josimar aqui na área. Hoje tem Estrela do Som, hoje tem a volta da Demolidora aqui na ABEM, na Forquilha. Eu tô por aqui para fazer um make-off para vocês, uma pequena cobertura aí deste evento aí que promete hoje. Afinal aí são o que? 10 anos já, né? Que a Estrela do Som não vem aqui na ABEM há 10 anos. Me corrija aí se eu estiver errado. Mas é isso aí, ó, montado aqui, já tem um teste aí, vocês vão acompanhar aqui. Movimentação aí da galera aí, espaço top, muito massa. Pra Forquilha hoje com a Demolidora do Espaço Aberto, a Nilgino Estrela do Som. Aí ó, paredão montado, alinhadinho aí, do jeito que a galera gosta. Já você vai acompanhar o teste aí ó, espaço top demais. ABEM na Forquilha, olha aí, massa né? Pega logo aqui de surpresa não, ó. Olha os caras aí, ó. Essa dupla aqui é que comanda a Demolidora nas ligações, na parte técnica. Chega pra cá pro outro lado aqui, pra ficar bonita aqui a qualidade da imagem. Olha aí, o Betinho que foi o cara que participou da nossa volta com o podcast. Ronald Pinheiro, já te convido já aqui ao vivo logo, aí Ronald. Vai participar com a gente do podcast Resenha de Regueiro? Vamos só marcar aí a data que a gente vai lá pra... Grande Ronald Pinheiro e Betinho. Contar um pouco da história. Da trajetória, né? Do Ronald Pinheiro, que a história é grande, Ronald. Olha demais, olha esses caras aqui, meu irmão, humildades em pessoas aí, pessoas maravilhosas, além de grandes profissionais do cenário reggae com histórias lindas. Betinho, fala aí, meu irmão, e a expectativa hoje? Então é isso, expectativa máxima, a rádio ela já na área, já montada, já a gente vai fazer o teste da rádio hora e a gente convida, né, o público fiel, não só da Estrela do Som, mas os seguidores, também os simpatizantes, que é fã do reggae, a marcar presença hoje e a brilhantar esse grande evento na ABEM Forquilha. Depois de 10 anos, estamos de volta, Betinho, Ronald Pinheiro, Rogério Lai, Ferreirinha, e a companhia Espaço Aberto. Tem também a galera que é convidada especial, tem o Carlinhos Tijolada, que fez uma história também bonita na Estrela, também tem uma trajetória linda no reggae do Maranhão. O Príncipe Nat Nyson, todo respeito é pouco o Nat Nyson, também tem o peso do reggae Jorge Black. Então, a festa hoje tem uma vasta programação pra galera que vai curtir legal o clima bonito hoje na ABEM Forquilha, né, Sr. Pinheiro? Ronald Pinheiro, como é pra você voltar após 10 anos aqui na Forquilha, na ABEM? A gente fica feliz, né? Mais um ano, depois de 10 anos, a gente tá aqui, vários tropeços que teve aí, negócio de pandemia e tal, e a gente conseguiu sobreviver e a gente tá aqui. Reabrindo pro reggae, né? Abrindo pro reggae e hoje a gente tá aqui para fazer um grande evento e um grande show, né? Porque eu digo que a Estrela não toca, ela dá show. Então quando a gente passa, a história muda e fica diferente. Então você que está em casa, prepare-se porque daqui a pouco começa tudo aqui na ABEM e vai acontecer toda a história do reggae do Maranhão. Nat Nyson, Carlinhos Tijolada, Jorge Black, Betinho, Ronald Pinheiro, Rogério Lai e o Grão-Mastro Ferreirinha. Aí, Ferreirinha hoje solta aquelas pérolas dele, hein? Tá tudo certo. Hoje também pra galera que não conhece o Melodia Cássio, só no YouTube, né? Hoje a galera que não conhece vai ter o prazer de conhecer a música ao vivo. Lançamento, né? Lançamento, Melodia Cássio, uma música fera na voz do Vibral. Também tem o Melô da Liberdade, entre outras músicas mais que o Rogério vai lançar hoje aqui no decorrer desse grande evento. Então essa festa hoje aqui, ó, promete Estrela do Som aqui na Forquilha, na ABEM, sexta-feira. Hoje é feriadão nacional. Feriadão, Tiradentes. 21 de Tiradentes. Então, galera, se mobilizem, desce pra cá porque vai ser demais. Essa área aqui já tá... Expectativa total, né, Ronald? Vai ser show. Show demais. Participe, venha. Olha aí, ó. Então é isso, galera. Começa 3 horas, às 15 horas e até às 17. As mulheres lindas e maravilhosas não vão pagar ingresso. É verdade. Na hora. Valeu. Olha aí, galera. Acompanhando aqui as movimentações aqui, os bastidores. Deixa eu ver aqui, ó. Galera aí na montagem. Olha aí. Galera aí fazendo aqui a decoração do espaço. Espaço é esse aí para vocês curtirem. A Demolidora do Espaço Aberto. A New Giga Estrela do Som. Aí. Demais. Olha aí, galera. Nas movimentações aqui. Olha aí quem tá na área aí, ó. Ele, Pedro Firmeza. Bora, que interessa. Pra esse homem falar, tem que pegar ele na surpresa assim. É isso? Diz aí como é que tá. Aí, tá bacana. É a movimentação da New Giga aí. Estrela do Som, a number one. 10 anos depois, tu vai curtir ela na ABEM. Pertinho de casa. E aí? Só pular o muro, tô dentro da bem. É uma turma. Aí, ó. Esse aqui é o Cacau, hoje é a bem. grande Pedro Firmeza aí, do canal Pedro Beleza. Firmeza, da página O Radiola.
Esse cara aqui que é o cara aí também que arrebenta aí, ó. Papão. Olha aí, ó. Aqui, ó. Olha aí, Betinho, e aí? E essa resenha aí com o Pedro Silvestre aí? Um dos caras que movimentam aí o reggae do Maranhão, galera do YouTube marcando presença, Pedro Firmeza, Josi Marley. Então é isso aí, cara. Fique ligado, antenado, já tem teste da radiola pra você que vai marcar presença hoje na Forquilha. Já já o teste da Demolidora aí, ó. Aí, ó, olha aí, ó. A hora. Não bate, espanca na qualidade. Ok, pressão 2, ok, som. Beleza, trazendo mais duas, finalizando o teste da New Giga. Daqui a pouquinho, começando a partir de 3 da tarde, ou seja, às 15 horas. A turma tem encontro marcado. É a volta da New Giga aqui mesmo, na APEI do Retorno da Forquilha. E vocês são os convidados especial, beleza? Lembra pra cima hoje, Astral Positivo, lançamentos. Muitas pedras hoje lançadas aqui para a rapaziada hoje no clima bonito, no feriadão na sexta-feira. E você que vai chegar junto para curtir e dançar legal o clima com a New Giga. Lembrando aí para as gatinhas que de 3 da tarde até 5, as mulheres lindas e maravilhosas, Josi Marley, não vão pagar ingresso para curtir legal hoje aqui mesmo na ABEM Forquilha. Também tem a participação dele, o Príncipe Nath Magson, Carlinhos Tijolada e ele, o peso do reggae, Jorge Black. Nas duas, finalizando em 3 horas em ponto. Estamos aqui para fazer o clima bonito na ABEM. Vamos lá!